Você começou a falar sobre o clássico no próximo sábado lá em Brasília. É um jogo diferente. Você costuma fazer alguma preparação diferente? O jogo não vai ser aqui. O jogo vai ser em Brasília, no Mané Garrincha. Como que você já pode adiantar, até mesmo para o torcedor, como será essa preparação do América para este clássico do próximo sábado? É, é, é lógico que. Sempre que a gente vai montar uma estratégia da semana é, e quando a gente tem a semana inteira, é, ela tem uma boa parte, 60%, 70% de, de igualdade de uma equipe para outra, mas ela tem algumas coisas que são diferentes. E quando você joga um clássico, você tem que é, se preparar de uma forma diferente. Então, o Cruzeiro é um grande adversário do América e com certeza a gente vai. É, montar uma estratégia que seja é, o, o mais perto da eficiência daquilo que o treinador pensa, né? Então eu quero essa semana focar bem, mostrar os jogos, mostrar vídeos, para que a gente possa ter uma uma grande possibilidade de, de êxito, né? É, diferentemente de outras equipes, por exemplo do Vila Nova hoje que eu tinha poucas informações porque nós não tínhamos visto jogar o Cruzeiro, a gente já tem mais informações, então isso também acaba, de certa forma, fazendo com que a estratégia eh, seja mais fácil de montar, mas o adversário, com certeza, vai ser mais perigoso.